Hello, povo! Bom dia! Tudo bem com vocês? Uma ótima semana, uma ótima segunda-feira. Lá ia falar ótimo fim de semana, que eu já tava pensando, é no fim de semana que fez um calorão por aqui, gente, vocês nem imaginam. Tá marcando agora aqui 24 graus, mas, gente, a sensação tá maior, viu? Eu acho que o calor esse ano promete, porque já começou daquele jeito. Deu uma chuva, esfriou, e depois agora o calor, sim. Parece que vai vir com tudo. Enfim, tô até aqui, ó, com vestido de alcinha. Já tô aqui no centro na correria e vim mesmo desejar para vocês aí uma ótima segunda-feira, uma ótima semana, tá bom? Deus abençoe vocês. Hoje foi dia de compras do mês, gente, ó. Agora colocando tudo aqui em cima para poder mostrar no vlog. Vocês gostam, gente, de vídeo de compras do mês? Me falem aqui. Esse vídeo, não sei ainda que dia que vai, viu, dessa semana, mas eu acho que ainda não é amanhã. Amanhã tem um outro conteúdo para poder liberar lá no canal. Me conta aí, gosta ou não? E aí, ó, tem que pegar coisinha por coisinha agora e organizar. E eu gosto de organizar certinho, sabe? A parte assim mais do grosso. Grosso é o arroz, feijão, fubá, essas coisas, sabe? Depois os miúdos. Compras guardadas e eu vou descansar agora, gente, comendo um docinho lá da Kel. Olha que maravilha essa torta. Se eu não me engano, é uma torta holandesa Oreo. Olha que delícia, gente. As coisas da Kel, assim, é sensacional, viu? Já provei o docinho dela, bolo e agora a torta. Olha que maravilhosa, gente. Olha a cremosidade disso. Kel, você arrasa sempre, viu? Nossa, gente. Que suave. Vocês sabem que eu não gosto de nada muito doce, né? Muito suave. Nossa, que maravilhosa. E super cremosa. Meu Deus. Vocês não estão entendendo a cremosidade e a suavidade dessa torta. Nossa, gente. Vou ter que deixar pra Laura. Mas a vontade é de comer ela todinha. Não, muito boa.